bem bolado, hein? Muito bem bolado. É tudo anão? Podem vir. Eu vou pedir para vocês aguardarem aqui, por favor. Eu vou buscar uns que chegaram lá no estoque ainda, tá? Só um minutinho. Olha, essa coleção feita, é nova que chegou. Se vocês quiserem dar uma olhada. Categoria essa aí. Nossa, sim, é isso. Ai. É muito bom. É muito boa, muito boa, muito boa, muito bem feita. Muito boa, parabéns. Se quiser muito dar uma boa. Aqui nessa coleção nova, eu vou buscar aqui, tá? Só um minuto. Que coisa bem feita, hein? Só a criatividade já vale a câmera, né? Só a criatividade. Perfeito. A apresentação dos anões, perfeita. O susto é o que tem menos importância aí. A criatividade é que é um espetáculo. Muito bem bolada essa câmera. Muito bem, uma das melhores. Yeah.